Então, vou entrar ali, ele já tem o Museu da Manhã, que é um museu muito famoso. Tem bungee jump, tem um monte de atividade, um monte de coisa diferente. Vou mostrar um pouquinho do centro da praça aqui pra vocês. E vamos lá, porque também estou visitando também, sou turista aqui no Rio de Janeiro. Esse já é o Museu do Amanhã, aqui atrás. Cadê? Tem bastante policiamento aqui. Tá bem seguro mesmo. Tinha dois carros de polícia, agora só tem um ali, um mais ali atrás. E agora tá, como o sol tá se pondo, tá muito bonito o céu. Eu tirei altas fotos aqui. Olha que bonito o museu. Tá bem legal. Vamos seguindo. A taxa olímpica. Pela pista, trazendo a tocha, e alguém saiu, algum atleta saiu e não acenderam a tocha, mas tiraram fotos com a tocha. Então tivemos sorte de estar aqui no momento certo. A praia está bem lotadinha, tem bastante gente. Hoje é feriado. Hoje é feriado aqui, né? O 7 de setembro, então acho que por isso também. E também é a inauguração. Inauguração? Abertura. Abertura. É a abertura dos Jogos Paralímpicos, então por isso que também tem bastante movimento. E é isso, passeando pelo calçadão. Minhas amigas, estão oi, minha mãe. Isso aí. Gente, estou aqui em Copacabana, em frente do Copacabana Palace. E aqui atrás de mim já é a praia de Copacabana. Hoje é um dia maravilhoso, feriado de 7 de setembro, tá tendo uma marquinha ali atrás. E esse é o famoso, mais caro hotel aqui do Rio de Janeiro. Olha que chique, todos os artistas chiques. Gente, eu tô aqui no Lago Negro de Gramado, gente. Um lugar lindo, lindo, lindo pra visitar e tirar muitas fotos.